Bom dia, meu povo. Aqui é o Pós um Plantio, com a graça de Deus aí, mais uma vez. Para que Deus nos proteja sempre, pessoal. E hoje, pessoal, estou com uma super dica aí para você aí. Hoje nós vamos aprender a fazer um adubo aí com a borra do café. Isso mesmo, a borra que você sacode fora no lixo. A partir de hoje você não vai sacudir mais, você vai utilizar na sua horta. Que nós vamos aprender a fazer um excelente adubo para sua horta através da borra. E nós vamos aprender a fazer agora. Então deixa de enrolação e vem comigo. Mas antes desse vídeo começar, peço a tu que se inscreva aí embaixo aí para acompanhar os próximos vídeos. Compartilha com tuas amizades e aperta o sininho aí para toda vez que a gente lançar um vídeo aqui, for avisado aí a você aí. Deixa de enrolação e vem comigo. Voltando aqui, gente, como vocês podem ver aí, nós já estamos aí com... nós temos aqui uma dose de borra de café. Aqui nós já temos o produto já pronto. Temos um copo de água e uma água aqui, como vocês podem ver. E o que é que nós vamos utilizar, gente, para nós fazermos esse adubo aí com essa borra aí do café? Para cada 1 litro de água, gente, que você utilizar, você vai usar 3 colheres de sopa de borra de café. Vocês estão vendo aqui. A borra de café, gente, é muito rica em cálcio, magnésio, nutrientes. É rica em potássio. Ajuda muito a sua planta aí. E vai te ajudar muito também se você passar a utilizar esse produto aí. Você vai pegar a garrafa de 1 litro. Eu não tenho como fazer aqui porque eu tô com uma mão só. Você vai pegar 3 colheres de sopa. Vai adquirir aqui dentro. Vai dar uma mexida. Vai deixar durante de 3 a 4 dias guardado. Eu já estou com isso aqui que está pronto já, ó. É muito rico em nutrientes para sua planta, gente. Então vale muito bom o resultado. Muito vou tentar abrir aqui para nós podemos utilizar na nossa planta esse adubo, gente. É muito bom. É muito completo aí, dá resultado. Vocês vão vir aqui na planta aqui, como vocês estão vendo, nossa amiga. Vocês vão adquirir um pouco nela. Não precisa diluir em água, porque aqui já está a dose já toda certa, preparada. Aí se vocês dizer, mas Poison, eu posso adquirir botar diretamente o pó na planta, pode também, gente. Se você quiser pegar um pouquinho, botar na sua planta também, é bom também, entendeu? Então se você quiser utilizar, é bom também, gente. Esse é um adubo completo com a borra do café, muito útil, que ia ser desperdiçado, jogado aí fora no lixo. A partir de hoje não vai mais, você vai produzir seu próprio adubo aí com a borra do café. E o vídeo de hoje foi isso aí, gente. É uma dica rápida, simples aí para você aí fazer um adubo aí, adubar aí sua terra aí. Esse adubo é muito bom mesmo, vale a pena você fazer. E o vídeo de hoje foi isso aí, gente. Espero aí que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, você se inscreve no canal aí para estar acompanhando as próximas notificações. Pode compartilhar aí com tuas amizades aí, comenta aí embaixo aí. Fiquem com Deus e tchau, tchau.